E aí, mano, tô de volta aqui no Black Ops 6. Vocês têm gostado do jogo? Ó, se tu tá tendo problema pra acertar os tiros de sniper, eu vou te explicar o porquê. Ó, olha isso daqui. Não pega, velho. Simplesmente não pega. Aí, olha agora. Pega tudo, mano. Chega a ser bizarro. Cara, por quê? É uma decisão interessante, tá? Ô, caraca, esqueci de mudar pro mouse aqui. Tá, vou jogar de controle esse daqui. Apesar desse daqui ser um dos CODs mais completos dos últimos anos, eu acho que ele é o COD mais completo dos últimos anos. Tem muita coisa, muito detalhezinho. Quem gosta de jogar pra desbloquear as paradas. O multiplayer... Esse daqui, cara, esse daqui foi um COD que foi pensado realmente no multiplayer e não no Warzone. Então, isso é muito legal. Porém, eu me pergunto, o que que os caras estavam pensando, velho? Porque, mano, o que que os malucos fizeram nesse jogo não tá escrito, é muita burrice. Os caras simplesmente pegaram e pensaram, e se a gente desse um wall hack pra todo mundo que tá jogando? Será que ia ser legal, velho? Olha o cara me vendo pela parede, vocês estão vendo isso? Ai, velho, na moral, mano. Pra quem não sabe, esse jogo ele tem um sistema de perk que se tu colocar 3 perks da mesma cor, você ganha uma especialidade. Os melhores perks do COD tá tudo na mesma categoria. Isso daqui, a especialidade que você ganha fazendo isso, inimigos são vistos através de parede. Ai, velho. Que isso, mano? Que isso, velho? Aí essa parada acaba quebrando muito o ritmo do jogo, saca? Porque todo mundo tá se vendo. Aí fica um mata e morre infinito, saca? Fora isso, tá muito da hora o jogo, beleza, mas isso daí tá quebrando demais, cara. Quebrando demais. Deixa eu matei esse cara. Ele provavelmente já deve estar ali, miradinho, esperando a passar. E o que eu posso fazer? Tipo, eu tenho que mudar meu estilo de gameplay, velho. Tipo, normalmente eu só chegaria ali e rusharia loucamente, mas eu tive que esperar um pouco pra ele passar o efeito da paradinha. Eu vou chegando no respawn aqui, já tá todo mundo me vendo. Pode ver que os caras vêm bufante. Os caras vêm bufante. E eu só tô falando isso porque a Activision que me dá a key do jogo, eles que me dão Battle Pass, Code Points, versão Deluxe e tudo mais. Então eles têm que checar meu conteúdo de algum jeito, né? Então, por favor, mano, você tá vendo isso? Repensa totalmente esse sistema de perk, mano. Tira do jogo essa desgraça. Que é uma parada que todo mundo que tá na partida sofre contra e todo mundo tá usando, justamente porque todo mundo tá usando. É um hack, velho. É um hack, mano. Tira essa merda do jogo, pelo amor de Deus. Ai, pior que a gameplay tá uma delícia, velho. Pô, essa movimentação nova e tudo mais, mano. Eu curti muito, tá ligado? Eu curti muito. Então, a parada da Sniper é que eles nerfaram ela até o talo, velho. Se tu não tiver usando esse laser Straylock aqui, não dá pra acertar Quickscope. É simples, hein? Olha isso. Bizarro, hein? E olha como que entra a mira, mano. Ela tá cada vez num canto. Nenhuma vez ela mira no mesmo lugar e sempre dá uma balangada absurda. Então, aqui pra Sniper, ela tem duas opções. O laser de alvo, né, que é o laser que vai deixar preciso depois que você mirar. Agora o miro, ele tem uma balangadinha bem leve, mas sempre ele vai mirar no lugar que eu tô mirando. Agora esse laser Straylock, ele vai permitir que você dê quickscope. E é mais necessário nesse COD porque você morre muito rápido. Então basicamente, ó, agora dá pra fazer quickscope. Não precisa a mira chegar e ficar um tempinho pra se acertar, tá ligado? Agora sempre que você fizer assim já vai pegar, tá vendo? Aí você tem que escolher se tu quer um laser preciso depois que você mirar ou então um laser pra dar quickscope. Basicamente essas duas opções que tem e é obrigatório você usar um laser. E esse mapinha aqui ficou muito bom, eu gostei bastante dele. Cara, a parada da sniper, ela tá muito fraca, velho. Muito fraca pra cá, pro jeito que as outras armas estão. É, mas assim dá pra acertar quickscope, né? Você precisa de um laser pra acertar no... Pior que esse daqui é um código que daria pra brilhar, velho. Brilhar se as sniper fossem mais equilibradas, né? Opa. Com essa movimentação assim, pá. Nossa. Daria pra fazer coisas insanas. Top, top. Eu fiquei, não soube o que fazer. Sem o laser não tem como fazer isso não, mano. Ai, dá hitmark. Mano, o que aconteceu ali? O corpo foi amassado, né? Ai, o cara me matou. Chorar pra esse sniper aqui aí não, mano. Faz isso não. É fraquinha, mira lento.
fire rate lento. Você leva um tiro, tua mira já vai pra lua. Aí complica, né? Onde os caras querem chegar deixando a sniper assim? Ai, meu Deus. O cara tá chorando, né? O cara tá chorando, mas esse sniper é possível. Ai, ai, bagulho engraçado. Bela estama, né? Nossa, você é louco. Nossa, velho. Ah, não, velho. Pô, na moral. Deixa eu fazer isso, não, que aí eu penso que... aí faz parecer que a sniper é boa. Hitmarker, velho. Eu vou chorar, mano. Como que dá hitmarker num tiro lindo desse? Olha isso. Ah. Oh, que tirinho, velho. Mano, pior que dá pra deixar extremamente clean, mano. Dá pra deixar muito lindo. Os tiros, a movimentação e tudo mais. Beleza. Quando eu era criança, eu jogava bastante com aquelas arminhas de cano com uma bexiga na ponta. Ficava tirando feijão nas coisas. Eu não esperava que eu ia poder vivenciar essa experiência como adulto agora. Às vezes eu consigo fazer parecer que ela é boa. Tem três seringas, mano. Três seringas, cara. Essa é uma das melhores coisas que tem nesse jogo. Muito nice. louco. Fui buscar o cara longe, mano. Essa movimentação, então. Nossa, fica esse cara tudo distraído, cara.